Feirinha de Santana, ao vivo, direto de Caicó. Oferecimento: Toyota Toyolex, Lebon JM Frios, Digitec, Fal Contabilidade 20 anos, Ótica Diniz, 1.000 armações grátis para Caicó, Sertão Jucurutu, Massas Nordeste, Caicó Aves, Casa Bela, Maré Mansa, entrega e montagem grátis, Água Santa Cruz, Caicó Autopeças, Supermercado Paulino, vai sortear 2 carros e 2 motos, Dr. Belísio Neto, geriatra, Top Peças e Serviços, Varandas do Penedo, Edutran, Advogado Sildilon Maia, Meganet, RJ Iluminação, Cachaça Jureminha e Produtos 2M, FAS Montagem de Eventos, Top Vidros, Casa Bela Maré Mansa, Supermercado Paulino, Britador Seridó, Construção, Mineração e Locação, Lebon e JM Frios, Edutran, Centro de Formação de Condutores e Veículos em Caicó. Transmissão ao vivo, Feirinha de Santana em Caicó.